Lucas, começando mais um vídeo e esse é especial. Estamos fazendo algo inédito aí no nosso ramo, valorizando vocês que sempre estão com a gente, que sempre acreditam no nosso trabalho. Estamos trazendo os ganhadores dos carros de 2023 aqui pro Low Center, mano. Trouxemos gente do Brasil inteiro, isso mesmo, para fazer uma resenha do jeito que a gente gosta, com churrasco, com música, com banda, com DJ, com bebida, fi. Oh, vai ser top demais, vocês vão acompanhar tudo desse vídeo. Infelizmente a gente não consegue trazer todo mundo. Até fizemos uma oportunidade aí, acabou que o ganhador quis a grana, né, pra vir pro Low Center. Mas a gente vai compartilhar um pouco com vocês através desse vídeo aqui. Espero que vocês sintam toda a energia desse dia, que vai ser especial. Convidamos também aí a maioria das pessoas que fizeram parte desses projetos de 2023. Então vai descer Juninho da Concept, Estopa. Mano, tá vindo gente do Brasil inteiro. Pessoal da F-Self. Mano, vai ser legal demais. Então já deixa aquele para-cholar que hoje tem três entregas. F-250, Corsa e BMW também. Os ganhadores estão vindo de Brasília, de São Paulo. Vai ser loucura. Deixa aquele para-cholar e curta muito esse vídeo. Bora! Para começar tudo, vocês estão ligados, né? Terneiro é o nosso parceiro de sempre. Olha aí, vai ter até um leitãozinho, filho. Não posso deixar de agradecer sempre a Terneiro, mano. Esses caras aqui são sensacionais. Mano, Guimba. E aí? Esse é o cara que faz churrasco lá em casa, você sabe que nem qualquer um coloca a mão na churrasqueira não, né, filho? Na verdade, foi só eu e você até hoje, tá? É isso aí. Tamo junto sempre também. Sempre nós estamos encontrando nos eventos. Aí, preparando os costelão. Acendendo ali no modo raiz, né, fi? Tem que ser no modo raiz. Você tá doido? Aí, galera, já estamos acendendo aqui o fogo de chão. Vai ter uma porquinha, vai ter parrilha. Vai ser daquele naipe que a gente gosta. Mostrar aqui as bebidas. Ó, a F-250 vai dar o som hoje. Vocês vão curtir aí. Você tá doido, hein? Que trem maravilhoso. Bielinha tá no trato. Ah, meu irmão. Pra quem sempre fica me pedindo... Nicolas, cuida do jardim. Replantamos as mudas, compramos as mudas, compramos adubo cabuloso. Falta voltar o LED ali, ó, do low cast pra acender. Mas olha como é que já mudou a paredinha, mano. Paredinha verde maravilhosa. Ralfão já tá na contenção. Ontem lavamos todos os carros, saímos daqui 11 horas da noite. Ralfão aí manobrando corcinha de estimação que era dele. Aqui nós vamos montar umas mesas. BMW também já tá no jeito. Deixei ela carregando aqui à noite pro ganhador levar o carro. Paratizona tá aí, mais tarde eu vou dar uma ligada nela aqui, né? BMzona também. Agora estamos posicionando aqui os carros pra gente ver como é que vai ficar à disposição aqui. Finalizamos a organização aqui. Fzona já tá no lugar que tem que ser, com o som montado aí. BM Zona já tá no lugar também. Se liga, galera. As carnes aí da Terneiro. Bastante carne guardada ali. Essas que vão ser feitas aqui na parrilha. Fogo de chão. Do jeito que a gente gosta. Olha aí. Não tem nem como agradecer os meus amigos da Terneiro, mano. Não tem nem como agradecer. Muito obrigado sempre, Murilão, Rodrigão e toda a galera lá da Terneiro. Você sabe que para uma resenha completa tem que ter uma carne top, né? E não tem erro, filho. Qualquer carne que a gente compra na Terneiro é top. Qualquer corte, qualquer carne, qualquer dia que você for lá. Isso aí é muito importante, mano. Aqui dentro. Mostrado aqui, né? Ralfão tá vestindo a Bielinha. E aí, Bielinha, ontem? Roupa de festa, né? É, Biela ontem foi pro pet shop. Deu um trato, passou um babo de camelo. Aqui, ó. As pessoas vão poder usar nosso simulador, mano. Aí, usar nosso espaço todo. Curtir aí. Trocar ideia. Corsinha já tá no talento também. Ralf deu um talentão nele. Colocamos umas mesinhas aqui, mas acho que ninguém nem vai ficar sentado, né? Os pratos ali, que vai ter uma comida aí também, um almoço. Deu um big trato aqui na Paraty. Ralfão deu uma cera nela ontem. Dei uma revitalizada nos para-choques também. Bebida tem até à vontade, viu? Aqui. Opa! Nossa senhora. Aqui tem bastante bebida.
refrigerante, suco, água, bastante cerveja aqui também. Aqui tem, né, as bebidas para quem não bebe cerveja. Mandamos arrumar a nossa cervejeira, mano. Olha aí. Será que tá gelado? Hã? Você tá doido? Vou colocar um calço aqui. Então é isso. O Low Center foi criado para isso. Para reunir histórias, vidas, através dos carros. Eu costumo falar que os carros são só detalhes. É o meio que eu tenho de me comunicar. Mas vocês sabem que é muito maior do que isso aqui. É muito maior do que uma Paraty, é muito maior do que qualquer carro que eu tiver, é muito maior do que qualquer coisa. Isso que a gente vem construindo de uns anos para cá. Eu, o Igor, o Ralph, todos os parceiros da Lowcast, com vocês aí, que assistem a gente todos os dias, que fortalecem o nosso trabalho, que sempre estão lá comprando copo da Graus, que estão comprando produto na Farmaforma, do Camelo, as nossos sorteios. Então só tenho a agradecer, mano. Não tem nem palavras. Tá um cara aqui, ó. Eu também não tenho nem palavras pra agradecer. Chris Fest. Cara batalhador que corre atrás, conquista seus objetivos com muito trabalho, né, Chris? Força e determinação sempre. É. E ele é um cara muito ativo aqui no Low Center, mas ninguém vê porque ele fica por trás dos bastidores. É um cara que desenrola pra gente. Ele que fez acontecer aqui o jardinzinho, tá ligado? Ele que arrumou o cara pra arrumar o portão, pra arrumar a cervejeira. Ele que desenrola uns negócios pra nós aqui, filho. Então, é muita gente por trás disso que vocês veem. Quem sabe aí no futuro próximo a gente possa fazer um evento maior, né? Pra vocês todos poderem participar. Aí, ó, o pessoal já tá chegando, hein, filho? Todo mundo aí, galera. Feliz demais, e o que vai? Fala, Pretão! Esse pai tá me cobrando a maré aqui, ó. Ô pai, fala com ele aí. Não, já comprei dele. Tem só 5 anos que meu pai tá esperando pra andar no Maré. Janeiro que ele falou, pai, vamos ver. Falou que em janeiro, até o final desse mês. Giovanni, sempre participa dos nossos projetos. Senhor Burns. A gente conversa todos os dias no direct. Ralfão, ganhador da F. É nóis. Olha os dois aí, ó. E aí? Passar a chave, né? Obrigado. E aí, irmão? Qual que é a sensação? Eu acompanhei a história dela, velho. Não tem nem o que falar. Aí foi escolhido, vai ser feliz. Todo mundo aqui ganhou alguma coisa, hein, filho? Fizemos pouco carro em 2023, né? Mas vamos voltar à fita, porque 2023 foi logo ali. Quanto tempo que nós estamos juntos, irmão? Tem uma carinha já, hein? Já fiz dois aqui dentro. Sim. Ó, irmão. Tamo junto demais, satisfação. E ainda hoje a gente pega lá as bolsas low bag, amortecedor. Concept é conceito. Tamo junto. Fabrição. Tamo junto. Aqui, ó. Vocês já vão ter, vocês vão lembrar do carro que vocês viram aqui no canal. Gol GLS 0 mais 0 que o 0 que o 0. Aqui, nós compramos foi outro agora, uma Paraty irmã dele. Sério? Aí sim, irmão. Ele tem um up muito rodado, né? Muito novinho o up também. Opo, quantos quilômetros que ele tá? Tá com 3 mil. Cê é doido, hein? Se vender, eu compro, tá? Último dono, primeiro e último. Vem da onde, irmão? Vem da onde? Você tá doido? Tá curtindo o carro, não tá? Porque eu tô vendo. Você é doido, filho? Mais ganhadores, mais ganhadores. Corolão, e aí? Você tá doido? Tá parado ali. Eu de cabeça não lembro todo mundo que, qual carro que é. Você, eu lembro da Champ, 98, Zera. Tamo junto. Fala seu canal pra galera, filho. Rafa Garcia, e o que eu falei pro Nicolas, vou repetir de novo. Ele foi inspiração pra mim, assim como é pra muitos. Nesse mundo automotivo, só agradecimento mesmo. Galera, vocês curtem o vlogzão, igual a gente mete mesmo aqui, ó. Vou deixar aqui na descrição o canal do Rafa, do jeito que a gente gosta. Bora, tamo junto. E aí? Tá de boa aí? Então tá bom. Tamo junto, satisfação demais. Valeu, tamo junto.
Tamo junto demais. Satisfação. Você é da onde, irmão? Vila Velha. Qual carro você ganhou? Voyage, GLS. Mas o ar veio gelando de boa? Então tá bom, isso aí. Aqui, eu tô com seu iPhone ali, tá? Aqui, ó, meu iPhone ali. É. Aqui, mano. Você tá doido, fi? E aí, de perto, o que você achou? Bora. Nave surreal, filho, dá nem pra acreditar. Fabuloso. Nossa, ó, e aí tem talento, filho, só montar carro, hein. Tamo junto, irmão. Vai levar 330 embora, filho. E tá alta demais, hein. Meia alta, né, quase encostada, você é doido. O que você ganhou? Não. Sunset 94. Você é doido. Diferenciado, irmão, aquele carro. Que cor, viu? Eu ainda quero ter um quadrado daquela cor. Maravilhosa. Valeu. Você ganhou um carrinho que eu queria deixar na minha garagem, tá? Fala não. Qual que você ganhou? GTI vermelho. Irmão, eu lembro da sua live, foi cabuloso. Foi. Você tava passando por um momento difícil e tal. Eu gelei na hora. Cabuloso. Eu fiquei preocupado com você, filho. Falei, esse cara tá passando mal, irmão. Tava passando por um momento difícil e foi tudo pra mim. Satisfação, obrigado. Tamo junto. Você ganhou alguma coisa, Loucas? Oh, não. Ganhou o boné aí, ó. Só o boné. Aqui, o pessoal quer o seu carro, entendeu? Globão é dono do Tigete Azul, que de vez em quando aparece no meu Instagram. Vamos fazer a alegria de alguém, irmão. Libera que é trem lá, sou. E aí, me fala aí. O que vocês ganharam? Opalão 6 cilindros. Mano, aquele ali eu vou falar com vocês, viu, fi? Não. Assim, todos os carros a gente gosta. Mas é um clássico. Clássico. E a gente não achou outro pra fazer, filho. Um clássico, padrão, loucado. Sim. Bonito, bonito. Satisfação, tamo junto, irmão. Valeu demais. O Ideu Ângelo participa da Low Cars há quantos anos, irmão? Desde quando, antes de lançar, né? Antes de lançar, né? Fundador, né? Já teve uns carrinhos já com já foi bom, adesivo foi bom. Da Low Cars. Hoje tá aposentado, tá aí, ó. Tá só metendo o shape, não quer saber de mais nada. Tamo junto, irmão. Fica à vontade aí. Satisfação. Obrigado. Valeu. Aqui tem sorte. Passa aqui no braço aqui. Já ganhou dois carros da Low Cars, filho. Voyagin GLS e Ômega mais zero que eu já vi na espada. Todos, de todos os homens que eu já vi, aquele azul mais zero, mano. Satisfação, viu? Tamo junto demais. E aí depois você me fala aí os números da Mega Sena, alguma coisa assim parecida. Aqui ganhou um carro que eu sou suspeito pra falar, que era o meu carro do dia a dia. Que eu arrependi até de ter colocado. Vou comprar outro uma hora ou outra pra rodar. Qual carro você ganhou? E fala com a galera como é que foi, que você passou aqui no dia que eu tava fazendo os criativos, filho. Eu passei aqui na porta, no dia escutei gravando, eu tava aqui na porta, escutei gravando aqui dentro, deu meio dia em ponto, eu comprei, na hora que soltou o link, tirou um segundo de história, e ganhei. Lançou o upzão. E na hora que me ligaram, nem acredito. E aí, pô? Ah, tá lá, tá aí, né? Curtindo. Tá ensinando um pouco a ser DJ aí também? Dando as aulas pra ele aqui. DJ Pig. DJ Pig. Cê é doido. Galera, DJ Wallace, a gente se conhece há uns 15, mais de 15 anos, eu acho. Todas as festas da Low Cars, quem é das antigas mesmo vai lembrar das Low Cars Fest. Era o DJ Wallace, tocou no meu casamento, tocou no meu aniversário de 30 anos. E toda vez que a gente tem a oportunidade, nós estamos juntos. Irmão, satisfação. Valeu demais. Só que ele tá tendo que controlar aqui, porque tá no mínimo. No mínimo. E lá tá no mínimo também. Nós temos que ter aí um pouco de controle aí, porque senão... A vizinha aqui, né? Não vai dar muito bom, não. Terneiro regaçando aí. Guimba. O único cara que tocou na minha churrasqueira até hoje sem ser eu. Satisfação. Ô, oh, valeu demais. Obrigado. Os caras chegaram aqui cedão pra arrumar. Ô, oh, fi. Comi umas carninhas ali que eu vou te falar, tá? Você tá doido? Aí, galera. Fogão de chão. Do jeito que a gente gosta. Você é louco, fi. Que rolê, viu? Você foi o ganhador de quê? Fora do Jetta. Você foi um cara que quase bateu o carro na hora que a gente ligou? Fala com a galera como que foi. Porque você tinha... No dia você tinha acontecido alguma coisa... Não, na semana. Eu tava com alguns problemas na minha família, né, e tal. E tava passando por um momento difícil. Ganhei o Jetta lá. Estilão, estourou o motor, você foi pegar... Já tá aí, tá na pista de novo. Você preferiu a grana, o que você fez com a grana?
a grana está investida agora, coloquei alguns carros em agência, coloquei carro em aplicativo, então a parte guardada. Deu uma ajudada, irmão? Engrenou, foi marcha. Obrigado por confiar no nosso trabalho, tamo junto. Confia, galera. Gente postando lá, comentar negativo, confia no trabalho dos caras, vamos pra cima. Os caras é... Tamo junto, satisfação, meu irmão. Na voz, Vitor Alves. Aí sim, hein? Amor, que saudade louca. De repente, é menos de minuto. Tô fazendo muita falta pra você. É loucura não ouvir o coração. Existe, a gente pede pra sofrer. Agora eu vou gravar. Aqui fora pra vocês, filho. Não, vocês vão chorar. Acho que tá aparecendo aqui até um LCM, filho. Não, mano. Ô, esse Fusca aqui eu vou te falar, tá? Tiguan do Juninho. Você é doido, filho. Vou mostrar pra vocês aqui na frente aqui, ó. Bolozinho. S10 que fizemos. Golf, FFK. Por que que eu quase confundi com a F-Self? Ó, mano, que carro bonito, hein? Por quê? Porque olha essa dupla. Que saiu de São Paulo diretamente pra bugar o rolê aqui, fi. Mano, olha isso, mano. E ali? Você é louco, fi. Ó o palhozinho ali, ó. Seu Mariano veio de palho, fi. É, fi, falar com vocês, viu? Travou o sistema planetário. E aí? Eu queria, em nome de todos os ganhadores, agradecer vocês pela dedicação, né, pelo tempo que vocês tiram pra gente, pra mudar vidas, pra transformar vidas, assim como fez com a minha, eu acho que fez com cada um de cada um. É, Deus faz as coisas, né, velho? A gente tem que agradecer primeiramente ele, porque sem ele a gente não estaria nem aqui agora, né? E eu queria, em nome de todos os ganhadores, agradecer vocês pela dedicação, pelo empenho, né? A gente tem uma confiança total, né, e absurda em vocês, pelo trabalho de vocês. Eu já acompanho vocês, eu particularmente acompanho vocês há uns 4, 5 anos. A Paraty é só uma Paraty com motor AP, turbinado. Aí é das antigas, hein? Porque só na oficina ficou 4 anos e meio. Mas enfim. Cadê o mecânico? Ainda bem que o mecânico não tá aqui. Meu irmão, só falar que vocês continuem com o zelo que vocês têm com os carros, que é admirável. Acho que cada um aqui sabe o tanto que vocês eram pelos carros, por peças originais. Que vocês continuem assim a realizar sonhos mesmo, porque vocês fazem o que vocês gostam. E a gente tá adorando isso. Obrigado. Até agora foi tranquilo. Teve som, teve burnout, mas agora vai ferrar. Aqui, como é que faz pra desligar o microfone? Não adianta, né? Olha lá, ele tirou o microfone, ficou a mesma coisa. Que desgrama, viu? Você tá doido. Falaram que era pra eu cantar, certo? Eu pensei em você. Meu time é igual do Vitor, o cantor. O cantor. Obrigado, Vitor. Galera, sem palavras. Para esse dia de hoje, nada que eu falar com vocês aqui vai traduzir. Sensação de gratidão eterna. Cada um que estava aqui hoje, a gente mudou a vida de uma maneira. A gente postou também no Instagram. Em 2023, a gente doou R$3.149.500 para crianças carentes. Mudamos a vida de centenas de milhares de crianças. E foi pra isso que a Loucaço, lá atrás, quando eu criei em 2006,
era pra isso que eu queria. Eu não entendi direito ainda onde que eu queria chegar. Hoje eu cheguei lá. Não é de grana. É disso aqui que vocês viram aí nesse vídeo. Então só agradecer a todo mundo que participou aqui hoje. Vocês não tem noção do que foi isso aqui hoje. Tive a roleta, mano. Oh, loucura, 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 loucura. Muito obrigado a todo mundo que confia no nosso trabalho, que tá com a gente. E espero que você que tá assistindo aí seja o próximo convidado desse rolê aqui. Tamo junto. Valeu!